E aí, gente, tudo bem? Nelson aqui do canal Mundo Alto, hoje de novo aqui na Hyundai Elantra de Americana. Para mostrar para vocês, eu tinha anunciado em alguns vídeos falando que eu ia fazer um catadão de tudo que a gente tem disponível hoje no mercado PCD. Para você que está comprando seu carro, quer comprar seu carro PCD esse final do ano aí, tá ouvindo muita notícia de que tal carro saiu, esse daqui não vai voltar, esse daqui está acima de 70 mil reais. Eu resolvi gravar esse vídeo mostrando todas as opções. E aqui na Hyundai já tem um vídeo aí que estou deixando aqui no card, vai aparecer alguns dos lados aqui do Creta PCD, excelente opção, um vídeo bem longo, bem detalhado. E vim mostrar para vocês que existe uma opção, um dos carros mais vendidos do Brasil, que é esse daqui, ó, o HB20 na versão Vision. Vou dar uma mostrada meio por cima, não vou fazer um review hoje ainda desse carro completo, aqueles reviews de meia hora, mas vou mostrar que se torna uma opção bem interessante se você aceita assim um carro hatch, um compacto, né? Bom carro para a cidade, bom carro para o dia a dia, com excelente acabamento, um interior muito legal, tenho certeza que você vai gostar. Mas não se esquece dos recados de sempre. Gostou do vídeo? Gostou do material? Já deixa seu joinha, deixa seu curtir, deixa também, me segue lá no Instagram, @mundoaltooficial, ativa o sininho aí e me segue aí para assistir mais sobre isso. Como eu já tinha adiantado para vocês, o HB20 ele está disponível somente na versão hatch, tá? Ele tem a versão sedã e a versão hatch. A versão sedã está ultrapassando o valor de 70 mil reais, ele está para 72.990, como está na plaquinha aqui. Mas a versão hatch, sim, entra nos 70 mil reais. E o que vai mudar, sim, é o porta-mala. A versão sedã tem o porta-mala maior, a versão hatch o porta-mala menor, mas ele vem com a mesma motorização, o mesmo acabamento. É isso que eu vou mostrar para vocês agora, ó. Esse daqui é um Vision na versão sedã, mas ele vem com esse acabamento. Esse aqui é na cor preta, né? Depois eu vou falar dos valores também. Vem com essa frente nova, ficou uma frente polêmica, mas na cor preta tá muito bonito essa frente aqui. Olha só que interessante, ele vem com as rodas aro 15 polegadas, diamantadas. Existe um outro tipo de roda aqui, que é aquela roda lá, né? Que é a roda liga leve, só que cinza, mas o PCD ele vem com essa roda diamantada. Outra coisa que ele vem também é com repetidor de seta aqui no retrovisor. Muito interessante essas opções, né? Mais uma vez falando para vocês, essa daqui é a versão sedã, a versão hatch não é essa. A versão hatch é semelhante a essa traseira aqui, tá? Então ele vem com essa traseira aqui e com aquelas rodas. Vamos dar uma olhadinha no porta-mala, vamos ver se a chave tá aqui. Tá aparecendo aqui embaixo, né? Vou colocar no vídeo aqui a litragem do porta-mala, mas é um porta-mala bem interessante. Tem o carpete aqui de suporte. O step lá, deixa eu só vir aqui, ó. Não é aquele step super fino, né? É um step que parece ser do tamanho normal. Fechou? Circulando o carro, ele tem um bom tamanho. Ele usa a mesma plataforma, quase o mesmo tamanho do HB20 antigo, né? Só lembrando que essa roda não é a roda dele, ele vem com uma outra roda. Ele tem esses apliques aqui em preto, que dá uma caída no teto, fica bonito. Como eu já tinha mostrado, LED no retrovisor, bem interessante. Um detalhe no farol também, né? Vem escrito o Hyundai aqui, muito legal esse carro. E depois eu vou entrar dentro dele para conferir por dentro desse carro tudo que ele tem. Esse aqui é uma versão 1.0 câmbio manual. Vamos entrar lá no 1.6 automático, que é a versão PCD, a versão do HB20. É a frente, né? É só a traseira que vai mudar, do Vision. Vamos dar uma olhadinha nas configurações desse carro. Olha que legal as configurações desse carro aqui, né? Vou passar rapidinho para você dar uma lida, mas sempre embaixo vai estar aparecendo as opções, né? Ele vem com Blue Media lá, o multimídia de 8 polegadas, piloto automático, controle de estabilidade e tração. Os dados técnicos do motor: é um motor Gama 1.6, 16 válvulas, câmbio automático de 6 marchas, 130 cavalos no etanol e 123 na gasolina, torque de 16.6 kg no etanol e 16 kg na gasolina. Um porta-malas, não está aparecendo aqui a litragem, mas esse aqui é o sedã, não se aplica, já apareceu no outro vídeo lá, na outra parte do vídeo. É um torque muito interessante. Vamos conhecer esse carro por dentro? Esse carro, já tenho que ressaltar a vocês a mudança que tem desse carro que eu tô dentro, exatamente esse carro, para o PCD. É o acabamento preto. Esse carro que ele tá no acabamento cinza, ele não é a versão PCD. O PCD ele tá no acabamento preto, tá? Vamos começar pela porta aqui. A porta a gente tem uns detalhes aqui em
couro, né? É um plástico, na verdade, que imita um couro, tem até costura aqui. Fica bonito, viu? Vidros elétricos nas quatro portas com retrovisores elétricos, trava aqui, os puxadores cromados, passando para esse lado aqui. Isso aqui é igualzinho na Creta, né? O controle de estabilidade e tração. Vem o painelzinho com o cluster, né? O painel, o conta-giros e o velocímetro e o computador de bordo central. Volante multifuncional com piloto automático. Então, um volante bem bonito. Ele é preto na versão PCD, né? Os controles do som aqui e os controles do piloto automático desse lado. Aqui a gente tem as duas alavancas aqui, que são os controladores de faróis, né? De neblina e de seta, tudo isso daí. Aqui os controladores do limpador de para-brisa. Desse lado aqui, multimídia, Blue, não sei se vai ligar, tá sem a chave aqui, né? É o Blue Media lá da Hyundai, de 8 polegadas, né? Tipo pedestal. Então é um PCD que vem com multimídia e vem com os botões aqui físicos também, que é muito legal. Multimídia só com touch aqui eu não gosto, eu gosto de botão físico aqui. Eu acho que a Hyundai acertou fazendo isso daqui. Tem também aqui embaixo um acabamento muito bonito. Falar para vocês assim, ó, se você aceita um hatch PCD, é um carro com acabamento muito legal, viu? Pensa no acabamento bonito que ficou esse carro. Ar-condicionado, né? Os circuladores de ar-condicionado aqui. Aqui embaixo tem um console, né? Com duas entradas USB, um de carregamento, uma de transmissão de dados e o tomada 12 volts. E aqui embaixo o câmbio automático da Hyundai. Outra coisa que a gente encontra aqui, ó, é o porta-objetos, né? Então, porta-objetos aqui com descansa-braço, o freio de mão, dois porta-copos e os bancos aqui com acabamento bem interessante, tá? Traseira também tem aqui, ó, opa, os puxadores de alça aqui. Aqui atrás nós temos volta aqui, câmera, cinto de três pontos em encosto de cabeça para os três passageiros traseiros. E vamos voltar aqui para a frente do carro. Vamos ver as médias de consumo depois lá fora. Mas o que vocês acharam desse carro aqui? Interessante? Olha que bonitinho esse carro. Eu gostei bastante, tá? Se um carro... Vou dizer assim para vocês. Se na sua necessidade, né, são duas pessoas, você pode ter um carro PCD hatch, um compacto, o HB20, sem dúvida, é uma opção muito interessante. Um carro bem acabado, né? Só lembrando que o acabamento dele é preto, né? Não vou fazer aquele revisão completo que eu sempre faço, porque hoje só estou passando os modelos que tem disponíveis hoje no mercado. Na Hyundai nós temos o Creta, que vocês já viram o vídeo, e agora o HB20 Vision. Então é um carro bem completinho, né? Tem até o ajuste de altura do cinto. No interior aqui não falta nada no carro. Um carro muito completo. Lá fora tem roda de liga leve, né? Deixa eu só dar uma olhada na roda para mostrar para vocês de novo lá em detalhe a roda de liga leve dele. É a roda de liga leve aqui, ó, 16 polegadas, aro 15, desculpa, aro 15 polegadas, diamantada, muito bonito esse carro. E eu vou colocar agora, né, na lateral aqui direita, enquanto eu vou fazer uma imagem do carro aqui de fora, a configuração do que esse carro tem. Tá aparecendo aqui na lateral direita ou esquerda, não sei que lado que tá filmando, né? Ele sempre inverte aqui, tá aparecendo a configuração desse carro, que esse carro tem de configuração, para você saber que é uma excelente opção para você PCD que está buscando um carro disponível. E sabe o que é o melhor? O valor dele. Ele sai aproximadamente R$ 52.350 na cor sólida, como esse preto que eu tô te mostrando. Se você quiser uma outra cor, você negocia na concessionária, tá bom? Gostou dessa opção? Bacana, né? E aí, gente, gostou da opção do HB20 Vision, tá? Não é um sedã, é a versão hatch que está disponível no momento para compra para PCD. Mas é que eu disse, se você pode comprar um carro hatch, um carro compacto, tem poucas pessoas na família, é uma excelente opção. Motor bom, motor 1.6, um carro econômico, um carro que anda muito bem e tem um nível de acabamento e conforto muito interessante. Vem com roda diamantada, seta no retrovisor, carro vem com multimídia completinho por R$ 52.350. Gostou? Quer saber sobre mais carros? Então se inscreve no canal, me segue, que daqui a pouco tem mais carros PCDs aí de outras marcas para você que está na escolha aí, né? Não quero esperar, quero comprar o carro. Vai saber qual o melhor carro para você. Até mais, tchau!